acelerar juntos com a Stock Car. Ricardinho, Maurício vem para puxar a fila. A luz vermelha tá apagada, está valendo! E lá vão todos os carros da Stock Car acelerando aqui em Goiânia. Já largou muito bem ali o Ricardinho Maurício. O Kodair já vai ganhando a segunda posição. O Suzuki vem para brigar pela terceira posição ali com o Rubinho Barrichello. Quem tá pelo meio ali é o Diego Nunes na quinta posição. Eles vão passando. Olha onde passa ali o carro do Diego Nunes. Passou que passou por cima da zebra ali. Quase leva nossas plaquinhas da Chevrolet 500. Distante ali do Ricardinho Maurício. Já voou uma lateral de carro. Opa, ali, Daniel Serra, toque. Líder do campeonato. Daniel Serra e Rafa Suzuki vai pra grama, faz um off-road ali. O Daniel Serra tenta voltar pra pista. E aí, tudo que a gente falou no começo da prova em relação à posição de largada, Serra e Casagrande, tá invertido a partir de agora. E aí o Rubinho vem já com o push, o Zonta vem com o push e vem pra brigar pela terceira posição. Diego Nunes fica por dentro, esperando que pode sobrar pra ele. Vamos ter safety car. Vai pintando aí, bandeira amarela, vamos ter o safety car na pista. E a partir daí é pé embaixo. Ainda estamos com a bandeira amarela, vai chegando o Ricardinho Maurício aqui pela reta. A partir de agora é green, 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 green. Tá aí a bandeira verde. Acelera, Ricardinho Maurício, vem pra vantagem. Vem pra manter a liderança. Já puxa ali atrás dele o Alan Kodair. Rubinho Barrichello vem pela terceira posição, Zonta parte pro ataque. Pode sobrar alguma coisa pra Diego Nunes também. O Diego vem pra fazer a defensiva. Vem por fora aqui pra defender também o Gali de Osman. Fecha a porta ali pro Matias Rossi. Aí o Diego Nunes abre demais. Deixa a porta aberta para uma chegada do Galide. Eles vão se tocar, vão praticamente lado a lado. O Galide vai chegando, vai forçando, vai tentando ganhar a posição. O Diego Nunes vem apertando o pé do acelerador. O Galide chega e olha onde está o Matias Rossi. Está embutido ali na traseira do carro do Diego Nunes. E o Galide acaba mantendo a posição ali em relação ao Matias Rossi agora. Briga pela liderança. Lá vem o Alan Kodair usando o fan push, aquele que você votou. Você deu esse fan push que dá liderança de prova aí para o Alan Kodair. Vem para fazer a ultrapassagem, Alan Kodair, para ser o líder de prova. Viu como faz a diferença o voto no fan push? Porque ele se aproveitou do momento que o Ricardinho não poderia acionar, sendo que ele também acionou. Quando você tem o fan push, você pode acionar duas vezes seguidas. E aí vai o Rubinho Barrichello com o Diego Nunes. O Diego vem no embalo, hein, rapaz? Agora há pouco ele estava se defendendo ali do ataque do Galide, agora ele já vai para cima do Rubinho Barrichello e vem pra cima aí o Diego Nunes. O Rubinho vem pra fazer a tomada da zero pra manter a posição, só que aí abre a porta pro outro lado. Coloca por dentro agora o Diego Nunes. O Rubinho já mete o dedão no push pra garantir posição. E aqui o Ricardinho Maurício vem pra cima do Alan Kodair. Tá coladinho na traseira, aproveita ali o vácuo. Motor. E olha o Tony Canaan aí, ó. Na frente ali do Thiago Camilo e do Lucas Foresti, que vão descendo lado a lado. Ih, Tony Canaan, foi só eu elogiar. Ele, né? Tá acostumado a fazer curva pra esquerda. Foi aqui só é invertido. Elogiar. Escapou ali o Tony. Ricardinho Maurício tá entrando, hein? Ricardinho Maurício vem pra box, o líder da prova. Com isso, o Alan Kodair vai se tornar o líder agora na passagem. É, você viu que ele entrou no box na frente, só que aí, como ele teve que reduzir. O Kodair passou na frente, agora é a hora do Kodair meter volta mais rápida, acima de volta mais rápida para tentar ganhar no detalhe. E você vê que o Guga Lima já saiu, o Julinho Campos também já vai saindo. Ou seja, você pode correr o risco de tomar uma volta na sua parada. O Zonta fez a parada em 48.5, o Guga Lima em 50.2 e o Suzuki em 42.2 o tempo total, né? Desde ali da entrada de box até a saída. Esses são os tempos de parada. Olha a equipe Eurofarma aí para trabalhar no carro do Ricardinho Maurício. Só pneu, sem combustível. Só pneu. Já fazem ali a parada, o Ricardinho já vai saindo. Tá aí o Átila Abreu abastecendo. Tá enchendo o tanque ali o Átila. A parada do Ricardinho foi para ganhar a corrida 1. Exatamente. O Felipe Massa já entrou para box também. Diego vai pegar a última volta da janela. É, meu amigo, vamos esperar para ver aí. Olha só, a parada do Átila foi de acima de um minuto. Foi parada para trocar pneus e abastecer. Aparentemente o Rubinho também tá só trocando pneu, pelo que eu vi de relance. Vamos ficar de olho na parada do Rubinho também, enquanto vem para completar volta aí o Ricardinho Maurício. Olha o Alan Kodair que tá saindo ali, ó. Olha o Alan Kodair saindo ali. Ricardinho vem no embalo. Vem para passar o Alan Kodair. O Zonta também vem para passar. E aí o Kodair já embute ali
pra pegar o ritmo dos outros dois. Olha que briga que tá vindo aí pela reta oposta aqui de Goiânia. Matias Rossi tentando ultrapassagem, fecha a porta, defende ali do César Ramos. Com isso o Rubinho vem por fora. Coloca por fora na zero o Rubinho, esparramou, Matias vem por dentro, vem no embalo, eles vão entrar juntos aqui pela reta. Aí o Matias vem pra acelerar, vem pra ganhar a posição, Matias Rossi. Já vai ter comemoração de novo da equipe RC Eurofarm, ele já vem celebrando, já vem comemorando. Pode chamar o Macineiro, pode aumentar a estante. Que tem troféu chegando pra você, Ricardinho Maurício. Ele recebe ali a bandeirada. Que grande corrida do Ricardinho, que grande fim de semana do Ricardinho, né, Pingo? Ah, é o fim de semana dele. E aí o Zonta vai receber lá das mãos do prefeito de Goiânia o troféu de terceiro colocado na corrida 1. Aí vem o Alan Kodair também para receber o seu troféu. Ele pegando o seu troféu de segundo lugar, também somando alguns pontos importantes, né? Apesar dessa penalização aí por drive thru. Aí o Ricardinho Maurício recebendo aí o seu troféu pela vitória na primeira corrida aqui em Goiânia. E a gente tem a inversão do grid agora para você, Thiago Camilo. Vai largar da primeira posição, a segunda posição vai ser do Diego Nunes, a terceira posição vai ser do Denis Navarro, a quarta posição vai ser do César Ramos, na quinta posição quem vai largar é o Matias Rossi, a sexta posição larga Rubinho Barrichello, na sétima larga o Marcos Gomes, na oitava larga o Zonta, na nona larga o Alan Kodair e na décima larga o Ricardinho Maurício na corrida 2, que vai começar daqui a pouquinho. Problemas, hein? Ali a lateral tá variada. Aí a galera vai trocar o pneu também ali pro carro do Rubinho Barrichello. Ai, furou o pneu lá do Rubinho. Olha. Ou estourou o pneu, né? E agora tem o seguinte, ó. O pelotão tá passando aqui pela reta. O Rubinho tem que esperar todo o pelotão passar pra ele retornar pra pista. E a partir de agora o pé vai pra baixo. A velocidade vai pra cima. O Thiago Camilo vem ditando o ritmo pra acelerar. Direção de prova vai autorizando a largada. A partir de agora aceleramos juntos em Goiânia. Já tentou uma tirada ali pra direita, o Marcos Gomes não deu muito certo, teve que recolher. O Thiago vem na liderança, o Rubinho vai saindo lá do box. Não entendi essa do Rubinho ter que sair do box. Por que ele não pôde juntar no pelotão? Sinceramente. Porque o box tá fechado. O box tá fechado. Ah, ia lá, tá já em primeira encrenca. Ih, rapaz. Os dois pilotos da Hot Car e Tony Canaan. Primeiro toque aí, pode ser que tenhamos safety car logo na largada. E tá. Ih, já levantou um poeirão ali. Será que é só uma rodinha no poeirão? É só uma rodinha no poeirão. Que bom que é só uma rodinha no poeirão ali. Safety car. Vamos com safety car. E aí tem Rosco. Tirou o pé ali o Denis Navarro. Galera que via de trás já acertou. Ele já acerta também o Diego Nunes. Acho que a culpa é do César Ramos. Vamos ver. E aí a coisa já complicou. Tá aí o carro do Tuca Antoniazzi. A suspensão dianteira completamente avariada. Tá aí o carro do Lapena com alguma coisa na lateral ali pegando no pneu. O Denis Navarro com a suspensão de traseira também já avariada. É fim de prova pra ele. Diego Nunes também com a lateral toda avariada. E o Marcos Gomes pra mim queimou a largada assintosamente. Eu também acho que queimou a largada o Marcos Gomes. Eu sou da mesma opinião. Ele tirou pra direita ali. Já a gente vai ver. O replay tá aí, ó. Deve estar pé da vida o Denis Navarro, né? Tá aí o Tony Canaan, que vinha também fazendo prova boa. Concordo com você a partir dessa imagem, Bruno Vicária. Com a queima de largada aí. Ansiedade a mil, né? Do Marcos Gomes, com Ivotril certeza. Ivotril nele. Olha só, aí a gente Ivotril viu. Ivotril pra ele dar uma acalmada. É verdade. Tinha os faróis auxiliares, quando ele tentou voltar o Marcos Gomes, já era tarde, já tinha queimado. Se ele tivesse freado quando ele voltou, ia acontecer a mesma coisa de ontem, né? Eu ia comentar isso exatamente agora, você leu meu pensamento. E aí a galera que vem do fundão aqui, vamos tentar ver aí o que rolou lá no final da reta. O Lapena tá aqui, o Beto Monteiro tá ali, o Tony tá ali pelo meio. E aí já tem poeira levantando. Lapena rodou, pisou na... Ah lá, alguém... rodou e levou os outros dois. Tem alguém passando lá por fora, na grama. É o Lapena. E ele veio atravessado, então, é isso? Isso, já levou os outros dois. E o Tony ali pegou de rebarba o Pedro Cardoso. Olha o Ricardinho, na frente do Matias Rossi. Traz ali o Alan Kodair junto com eles. É um ritmo alucinante de prova aqui em Goiânia. Olha lá atrás, Julinho Campos, Cacá Bueno, Felipe Massa, aí esparramou, aí vem Trio Wide, Gaetano de Mauro, Atila Abreu, Rafael Suzuki, o Suzuki fica mais por fora, o Rubinho vem ali atrás, ih, já tá variado aí o carro do Beto Monteiro, esse pneu não vai aguentar muito tempo não, já tá variado ali o carro do Beto Monteiro, com isso o Rubinho já ganha a posição pra cima dele, vai pra cima agora do Diego Nunes, vamos ver na imagem recuperada,
Olha o Suzuki aí que levantou. O Beto que levantou o poeirão, levou Cone. E aí vinha ali o Suzuki, vinha o Gaetano. E o Beto segue acelerando. Drive thru pro carro 43. O Pedro Cardoso, por acionamento do push na relargada, o que é proibido, né? Na volta da relargada não é permitido a utilização do push. E o Zonta coloca aí para defender do César Ramos. Olha quem vem para dar o bote. Meteu por dentro, mergulhou Ricardinho Maurício, sensacional. E aí ele vai para a disputa com o Zonta agora para ser o segundo colocado. O Zonta usa o push. O Ricardinho vem ali, vem pensando no campeonato também. Ricardinho Maurício, Zonta defende. Mantém a segunda posição, Ricardo Zonta. Ricardinho ao terceiro, César Ramos o quarto. Matias Rossi na quinta posição. O Alan Kodair é o sexto. Temos safety car, hein? Safety car, tá aí. O Salas. Guilherme Salas passando. Será que foi só ele? Vamos procurar o que aconteceu aí, né? Vai pra Brita ali. E com isso o Camilo agradece e respira um pouco, né? É, só que olha o que vai acontecer. Quando o Camilo passou aqui, abrindo a volta, a gente teve a abertura de box. Aí, com o safety, não tem essa. Com a janela aberta, a gente está com o safety. O Pedro Cardoso conseguiu entrar para box para apagar o drive-thru um pouquinho antes do safety. Então esse drive-thru que o Pedro Cardoso tá cumprindo agora é válido. Vai sair no lucro. Saiu no lucro. Saiu no lucro o Pedro Cardoso com esse drive-thru. Vai relargar agora porque o safety vai recolher aqui no box. Ó, eles têm que dar passagem aqui no PSDP. Tem que completar essa volta para daí entrar para box. Vem aí o Thiago Camilo. E a gente vai a partir de agora com green, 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 green. É bandeira verde. Tá valendo. Reinício de prova com 8 minutos no cronômetro. Thiago Camilo já passa aí para abrir volta. Não tem ninguém com push, não pode usar o push na relargada. Mesmo assim, o Julinho Campos vai para cima do Sérgio Gimenez. Se defende ali do ataque do Lucas Forest. Julinho Campos vai para cima. Pode ganhar a posição ali do Lucas Forest. Aqui na frente o Thiago Camilo vem acelerando, a janela tá aberta. E aí a gente vai ficar de olho agora. Eu acho que vai dar um congestionamento de 6 da tarde da Avenida Paulista aqui no box, hein? Pode ter certeza. Viu? Tô com esse palpite. O Thiago Camilo não quer saber de entrar pra box, não. Ricardinho vem, Zonta vem. César Ramos, olha o que eu tava falando aí, ó. Galide tá vindo. Guga Lima tá vindo. Felipe Massa já veio. Diego Nunes também tá entrando. Faz as contas aí, Vicário. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pelo menos entraram pra box. Ainda bem que tá calor, você precisa correr pelado. Ricardinho Maurício também tá aí, ó. Olha o caos. Já abasteceu o Ricardinho, vai sair. É, essa saída também complica. Olha só o Ricardinho na frente do Zonta, quase que eles se batem. E o Zonta conseguiu sair na frente do Ricardinho. E eles vão saindo todos à frente do Thiago Camilo, que vem ali com o push. Praticamente uma volta de vantagem. Camilo vai saindo. O Casagrande vem chegando, vem passando. Ali o Thiago Camilo. Dando o pulo do gato, Gabriel Casagrande pode estar valendo a liderança do campeonato para ele. E deu o pulo mesmo, é o novo líder. E o Thiago Camilo vem com o push, vem para cima ali do Gabriel Casagrande que se defende. Ô Massa! Ei, ai, Felipe Massa vai dar estrago aí! Ele... Nossa, pegou uma rabitinha ali no carro do Alan Kodair, rapaz. Impressionante a sorte. E olha, o carro funcionou nada com o carro, vai continuar andando. Que sorte deu o Alan Kodair nessa. E o Massa também, né? É só trocar o macacão agora, né? E seguir para a próxima etapa. O pessoal da lavanderia pode ser que tenha um trabalhinho. E podemos ter safety car. Depois dessa etapa. Não, funciona. Graças o carro. Isso, Massa, sai daí. Vai voltando para a pista. Vamos rever, ó. Olha só, o Kodair teve um toque e aí ele pegou na grama. Essa atitude do Alan, hein? Essa vai ter discussão. Essa vai ter discussão, sim. E pode até vir uma penalização aí pro Alan Kodair. Suzuki tá saindo de boxe. Olha o Camilo. Pra cima do Gabriel Casagrande. Tá valendo a liderança de prova aí. Thiago Camilo vem por dentro. Casagrande fica por fora. Pega a sujeira da pista. O Camilo vem pra fazer a ultrapassagem. Vem pra ser o líder. O Casagrande vem pra ser o segundo colocado. E aí descasou push já. Resta saber quantos pushes tem Gabriel Casagrande nesse momento de prova. Thiago Camilo vem na frente de Toyota. O Casagrande vem na segunda posição com o seu cruze.
Vem tentando por fora ali o Casagrande. Deixa a porta aberta para uma tentativa mais atrás ali do Galide. Do Zonta. O Atila tá tentando fazer a mesma jogada que ele fez em Curitiba, tentar sair do parada na frente. Vamos ver. E agora vem com o push aí o Gabriel Casagrande. O Zonta também vem com o push para brigar pela liderança. O Atila tá saindo de box. O Zonta vem por dentro. Para ser o líder de prova, Casagrande tá em segundo. E aí, informação na tela. O drive-thru para o Felipe Massa. A questão é que o Alan Kodair no toque no Felipe Massa. Porém, falta 1 minuto e 40. Mas não a vai decisão ter drive foi rápida. Decisão rápida. Não, a decisão foi rápida, mas não tem tempo para drive-thru. Ele vai entrar. Aí vai ser prejuízo pro Alan Kodair no total. Se ele segue na pista, podia ser que ele ganhasse algumas posições ainda com uma penalização em tempo. Mas a direção de prova, geralmente, ela avisa quando vai ser acrescido o tempo final. Como ela não avisou nada, ele tem que parar. E aí o Thiago vem pra briga ali com o Zonta. Vai ser um final de prova eletrizante aqui em Goiânia. E olha quem tá aí na briga pela liderança. Ricardinho Maurício também já chega. O Thiago Camilo é o líder nesse momento de prova. Aí é o seguinte, ó. Pedaço de assoalho no meio da tangência. Tem duas situações. Ou usa o push no fechamento dessa volta aqui na reta pra usar a última. Ou deixa o push pra última, pra chegada. Aí, meu amigo, o bicho vai pegar. O Ricardinho vai pra cima do Thiago Camilo. O Zonta vem ali na terceira posição. O Casagrande já fica. O Thiago Camilo vem no traçado defensivo. Vem por dentro. O Ricardinho tá colado nele. Quer mais uma vitória, o Ricardinho Maurício. Já ganhou uma ontem, já ganhou uma hoje. Casagrande fez a melhor tangência aí, ó. Vem mais uma aí, olha a briga. O Zonta por fora, pra cima do Thiago Camilo. Já dá que ele chega pra lá, mete o dedão no push. Casagrande também mete o dedão no push. Está aberta a última volta de prova aqui em Goiânia. O Casagrande assume a segunda posição. Ricardinho fica em quarto. O Thiago Camilo fecha ele. Voou um pedaço de carro ali, passou por cima. Já tava na pista. No toque do Zonta. Aí o Kaká vem ali brigando com o Diego Nunes. O Casagrande tá na frente do Thiago Camilo. Vem pra ser o líder do campeonato, Gabriel Casagrande. Camilo, eu acho que pôs um push ali, vamos ver. Tem chance não, de não usar pôs. O push o Camilo agora. É a última chance pra usar o push agora. É a última curva da prova que eles estão chegando. O Casagrande tá na frente, o Thiago Camilo tá ali. Botou o push, Camilo. O Ricardinho tá ali também. O Camilo põe o push, o Casagrande vem mais por dentro possível pra defender posição. O Camilo coloca de lado, o Casagrande puxa, o Thiago Camilo chega, o Ricardinho também chega. Pode chamar o Marcinelli, aumentar a estante. Sensacional! Ricardinho Maurício, por 10 milésimos de segundo. Pode chamar o Marceneiro, pode aumentar a estante. A terceira dele no final de semana, a quinta na temporada. Simplesmente sensacional final de prova da Stock Car para coroar os 500 GPs da Chevrolet. Ricardinho Maurício, impressionante. Ele fecha a prova na primeira posição, vence mais uma, Ricardinho. Thiago Camilo em segundo, Gabriel Casagrande para ser líder do campeonato na terceira posição. Man of the weekend, como você disse. Baita etapa aí do Ricardinho Maurício. Volta mais rápida também pro Ricardinho Maurício, recebendo aí o seu troféu Motorola. Casagrande para receber o seu troféu também, o novo líder do campeonato depois aqui de Goiânia. Tá com foco no campeonato, né, Pingo? Tá com foco no campeonato. Já recebendo seu troféu, voltando ao pódio, o Thiago Camilo. E aí o Ricardinho chegando para receber o seu troféu também. Mais uma vitória de Ricardinho Maurício na Stock Car, a vitória de número 28. Classificação atualizada do campeonato, tá aí, ó, confirmando. Gabriel Casagrande, 278 pontos, sai mais do que no lucro o Gabriel Casagrande. Daniel Serra com 262, Rubinho Barrichello em terceiro, 234, Ricardinho Maurício vai pra quarta posição com 231. César Ramos é o quinto com 218, depois o Zonta com 210, o Atila com 205, Thiago Camilo, 199, Bruno Batista com 184 pontos e o Alan Kodair na décima posição com 171. Valeu demais a sua presença, seguimos acelerando juntos!